Esse é o 10º plantão policial do site portalburitis.com.br em parceria com a Polícia Militar de Buritis. Você vai ficar sabendo agora das principais ocorrências do mês de novembro aqui de Buritis. Você fica sabendo de tudo a partir de agora aqui no portalburitis.com.br. Hoje, segunda-feira, dia 3 de dezembro de 2012, e estamos iniciando mais um plantão policial aqui pelo portal buritis.com.br. E eu estou aqui do lado do Sargento Silvano. Sargento Silvano, foi aí um mês movimentado e de muito trabalho para a Polícia Militar, como sempre, né? Porque a Polícia Militar não para aqui em Buritis. Exatamente. Bom dia, Luan Cordeiro, bom dia aos internautas que nos assistem pelo portal Buritis. Estamos aqui para passar para vocês algumas ocorrências que ocorreram no mês de novembro de 2012, para que possam tomar conhecimento. Então, qual que é a nossa primeira notícia? É um crime de estelionato, é isso mesmo? Exatamente. Nós tivemos na data do dia 18/11, não vou falar aqui o nome da vítima, que foi vítima de estelionato, para não causar constrangimento a essa pessoa. Simplesmente vou falar os iniciais do nome dela, que é JNB. A vítima, JNB, procurou a PM e relatou que por volta das 11h30 horas, que recebeu uma ligação de pessoa que se identificou como Jefferson Cardoso, que tal indivíduo lhe disse que ia ser supervisor do setor 08 do Roda Roda da Jequiti, que lhe informou que ele havia ganhado um prêmio que seria uma casa e o valor de R$50 mil. E que para receber seu prêmio, ele teria que deslocar a agência Banco do Brasil e se dirigir a um caixa eletrônico para receber orientações como receber seu prêmio. Ele deslocou ao Banco do Brasil e chegou a efetuar a transferência de 4 depósitos para contas diversas. Um depósito no valor de R$ 499,99, outro valor de R$ 399,99 e dois valores de R$ 999,99. Então, esse cidadão perdeu muito dinheiro, né, Sargento? Exatamente, ele perdeu quase R$ 2.900 nisso aí. E ele chegou, posteriormente, esse falsário, ele exigiu que a vítima fizesse um empréstimo no valor de R$ 16.000. Essa vítima chegou a fazer um empréstimo no valor de R$ 16.000 e, quando ia fazer o depósito, foi orientado por um funcionário do Banco do Brasil que advertiu ele que isso aí não seria correto. E, ao verificar, percebeu que se tratava de um golpe. Então, fica aí, né, a orientação da Polícia Militar para golpes como esse que acontecem todos os dias. Não é mesmo, Sargento? Exatamente. As pessoas estão ligando, ou às vezes passando mensagem, falando que a pessoa foi contemplada. E não existe essa forma aí, não. Se a pessoa recebeu algum prêmio, como que ela vai pagar primeiro para depois receber esse prêmio? Pois é, e aí, nesse caso, tinha falado que ele tinha ganhado uma casa no valor de R$50 mil, é isso? Ele teria, a pessoa falou com ele que ele teria recebido uma casa e mais o valor de R$50 mil. Então, aí usando nome de empresas, né, até renomadas, né, igual o SBT, a Jequiti, né, muita gente com certeza já deve ter recebido mensagens no celular que ganhou o avião do Faustão, né, e muitas outras coisas. Então fica a dica, essas empresas, né, não te informam, né, sobre prêmios, né, através de mensagens de celular ou telefone, e muito menos te pedir dinheiro para você ganhar um prêmio, não é mesmo? Exatamente. Nós temos aí outra ocorrência que ocorreu na data do dia 9/11, que uma guarnição policial, durante patrulhamento pelo bairro Vereda, deparou com um indivíduo em atitude suspeita e, ao fazer abordagem de tal indivíduo, verificou-se no sistema que esse cidadão possuía um mandado de prisão em seu desfavor, oriundo da cidade de Brasília, DF. E o nome dele é Fábio Aparecido Nunes Bispo Rodrigues, que ao ser feita a consulta desse indivíduo no sistema, a guarnição policial, Sargento Alves e Soldado Nogueira, percebeu que esse indivíduo possuía um mandado de prisão em seu desfavor, oriundo da cidade de Brasília, DF. Logo a Polícia Militar tomou todas as medidas possíveis para que isso fosse efetuado, não é mesmo?
Exatamente. Foi efetuada a prisão desse indivíduo e que foi passado para o delegado da Polícia Civil daqui de Buritis para que tomasse as demais providências. Essa é mais uma edição do Plantão Policial, aqui, direto da Companhia de Polícia Militar da cidade de Buritis. Sargento Silvano, mais uma notícia agora: roubo consumado a vendedora ambulante. Como que a Polícia Militar trabalhou nesse caso? Foi na data do dia 18 do 11, por volta das 5 horas da manhã, a Polícia Militar foi solicitada pelo senhor Vicente, que é vendedor ambulante de churrasquinhos. Segundo ele, transitava pela Rua Floresta, próximo ao número 990, nas proximidades da Madeireira São José, quando foi abordado por um indivíduo conhecido por Bodão, juntamente com mais três indivíduos, sendo dois do sexo masculino e um do sexo feminino. Segundo ele, o Bodão agarrou ele pelo pescoço e jogou ele ao solo, e em seguida passou a chutar ele, e nesse momento os outros indivíduos apoderaram-se do dinheiro que ele havia feito suas vendas de churrasquinho, a aproximadamente R$ 300. Posteriormente, a guarnição policial esteve no local, deu socorro à vítima e, após rastreamento, conseguiu localizar esse indivíduo conhecido por Bodão, o qual foi encontrado em poder dele a quantia de R$ 26, e outro indivíduo de nome Wellington, o qual foi preso também juntamente por ter praticado o crime de roubo. Então, um fato triste, né, aqui na nossa cidade, né? Aí o seu Vicente trabalhou a noite toda vendendo seus churrasquinhos para no final da noite, né, o suor do seu trabalho ser levado aí por esses elementos, né, sargento? Mas a polícia está aí, não é mesmo? Exatamente, essa ocorrência aí a Polícia Militar conseguiu Localizar, né? localizar os autores. Eles foram presos, encaminhados para Unaí, onde foram autuados em flagrante delito pelo crime de roubo, e se encontram à disposição da Justiça da Comarca de Buritis, para que dê continuidade a esse fato. O que é que nós temos mais hoje? O mês de novembro, bastante notícia, né? Roubo consumado, né, no dia 21 de novembro, já no finalzinho do mês aqui. O que é que aconteceu, sargento? Exatamente, nós tivemos aí no dia 21, por volta das 10h25 horas, fomos solicitados pela vítima Romero Valadares Pimentel, que nos relatou o seguinte fato: que na data do dia 20 do 11, por volta das 22 horas, que dois indivíduos utilizando capuz para cobrir o rosto pularam o muro de sua residência, lhe surpreenderam no interior de sua casa, onde lhe agrediram bastante, lhe causando grandes hematomas pelo corpo e várias manchas de sangue pelos braços. Em ato contínuo, furtaram a quantia de R$ 280 em dinheiro. Após o fato, a vítima, Romero, tentou fazer contato telefônico através do 190, mas da Polícia Militar, mas não conseguiu, devendo a problema na rede telefônica. Não conseguiu falar com o atendente da Polícia Militar. Então, ele solicitou a Polícia Militar somente no dia seguinte, que foi no dia 21. Mas o fato ocorreu por volta das 22 horas do dia 20. E ele conseguiu acionar a polícia somente no dia seguinte. Então, tem que ter muita calma nessa hora, né? Porque quando um sujeito entra na sua casa, o desespero toma conta, né? E ainda mais, infelizmente, um fato como esse, que a rede telefônica atrapalhou o contato dele, né, aqui com 190. Né? Mas é a dica que a gente vai dar logo no final, né? A questão é a seguinte: o mais rápido possível entrar em contato com a Polícia Militar, não é isso, sargento? Exatamente, porque aí nós vamos colher todas as informações e vamos procurar, através das características dos indivíduos, tentar localizar essas pessoas que praticaram esse crime aí. Facilita para a Polícia Militar. Roubo à mão armada a caminhão de bebidas, né? Então, aí um caminhão de distribuidor de bebidas foi assaltado aqui no município de Buritis. Como que aconteceu esse fato? Exatamente. Esse fato ocorreu no dia 23 do 11, por volta das 9h20 horas da manhã. A vítima, Ademilson, ajudante da empresa Antártica, caminhão de bebidas. Segundo essa vítima, eles transitavam de Formosa a Buritis e nas proximidades da ponte do Rio São Domingos, próximo a Goiás, Minas. Eles foram surpreendidos por três indivíduos armados. Dois indivíduos saíram rapidamente do mato quando o caminhão passava, dois armados com armas curtas e um de arma longa, possivelmente uma espingarda, cano cerrado, os quais apontaram as armas em direções ao motorista e obrigaram ele a parar o veículo. Nesse momento, um dos indivíduos assumiu a direção do veículo, andou aproximadamente uns 4 quilômetros e adentrou uma estrada vicinal, onde começaram a agredir
o motorista do caminhão com a arma tipo espingarda, perguntando aonde estaria guardado o dinheiro. A vítima, nesse momento, entregou a quantia de aproximadamente R$ 11 mil que se encontrava em uma mochila debaixo do banco do motorista. Esses indivíduos, após praticarem o fato, obrigaram as três vítimas que se encontravam no caminhão a adentrarem no interior do baú, trancando o baú em seguida e evadindo do local. Então, a gente já ouviu outros fatos semelhantes a roubo, né, de caminhão de distribuidor de bebidas aqui no nosso município. E qual a dica que a Polícia Militar, Sargento Silvano, passa aí para dar mais segurança a esses funcionários, né, que transportam bebidas, transportam maiores quantidades de dinheiro, né? O que a Polícia Militar orienta aí é que eles evitem transportar essa grande quantia de dinheiro, como se foi nesse caso. Com isso, eles poderão procurar evitar fazendo depósito anteriormente, antes do deslocamento, porque aí vai evitar que estejam transportando dinheiro para que esses meliantes possam praticar esse tipo de fato. Mais um fato, mais um assalto aqui na cidade de Buritis. Dessa vez, foi na Bragás, né? Um roubo à mão armada a um estabelecimento comercial. Foi no último sábado. Como que funcionou o trabalho da polícia nesse dia? Esse fato aí ocorreu por volta das 13 horas e 10 minutos. A Polícia Militar foi solicitada, mas esse fato ocorreu anteriormente a isso aí. O que a gente tem as informações foi o seguinte, que na data do dia 1º, na rua Amazon número 11, na Bragás, chegaram de repente dois indivíduos e uma motocicleta CG de cor vermelha, sem as rabetas laterais, e utilizando dois capacetes com viseiras escuras. Eles chegaram, surpreenderam o funcionário João Paulo. Um ficou sob a mira do João Paulo e o outro entrou ao escritório e subtraiu a quantia de aproximadamente R$ 3 mil, evadindo em seguida do local. E até o momento não tem notícia sobre esses assaltantes, Sargento? A Polícia Militar, no dia do fato, fez rastreamento, mas até o presente momento não conseguiu localizar os indivíduos que tenham praticado esse furto, esse roubo. Certo. E agora fica a serviço da Polícia Civil, certo? Exatamente. Foi feito, confeccionado o boletim de ocorrência com todas as informações passadas pela vítima, com característica dos autores, e passado para a Polícia Civil, que dê prosseguimento à investigação policial. Agora nós vamos para uma notícia que não é aqui da nossa cidade de Buritis, mas é aqui da nossa cidade vizinha de Chapada Gaúcha, né? Nós vamos trazer uma informação agora sobre um golpe, né, que aconteceu lá e que pode abrir seus olhos para não acontecer com você também. Como que foi, Sargento? Nós tivemos na data de ontem uma ocorrência em Chapada Gaúcha, onde uma pessoa instalou em um caixa eletrônico na agência Sicoob um aparelho conhecido popularmente como chupa-cabra. Esse aparelho, quando a pessoa conecta o cartão lá, é como se fosse aquele normal do Banco do Brasil ali que a gente possui aí, a pessoa conecta o cartão e quando ele conecta o cartão, ele vai ter todas as informações de seu cartão e sua senha. E através disso, o indivíduo vai clonar seu cartão e com certeza vai utilizar esse cartão seu futuramente. Em Chapada Gaúcha, um indivíduo instalou esse aparelho no banco e um cidadão chegou para fazer o saque e percebeu que aquilo não seria normal, não seria como se fosse do banco mesmo. Então ele acionou a Polícia Militar, que compareceu ao local e constatou que se tratava de um aparelho chupa-cabra, utilizado para capturar informações do cartão de crédito. Sempre que a gente vai a um terminal eletrônico, né, há toda aquela configuração padronizada. Se você percebeu que o caixa eletrônico está diferente, né, tem alguma coisa errada, deve imediatamente chamar a Polícia Militar. Exatamente. Então, nós alertamos aí o pessoal que, quando se deslocarem ao caixa eletrônico, verifique aquele local lá que é conectado o cartão para ver se realmente não houve adulteração ali, porque senão o cidadão poderá estar utilizando esse chupa-cabra, esse aparelho popularmente chamado como chupa-cabra, para obter informações em seu cartão, como foi o caso em Chapada Gaúcha. A vítima, nesse caso aí, foi muito esperta e percebeu que algo estava errado no banco e acionou a Polícia Militar, que compareceu ao local.
devido à Polícia Militar ter comparecido no local, com certeza esses indivíduos que instalaram esse aparelho no banco perceberam que a Polícia Militar já tinha conhecimento e não mais voltaram para buscar o aparelho. A Polícia Militar, então, simplesmente fez a ocorrência policial, constou todas as informações, apreendeu o equipamento e iniciou o rastreamento, mas não conseguiu localizar esses autores. No circuito interno do banco possui filmagens desse indivíduo que instalou esse aparelho, que será passado para a Polícia Civil, que tome as demais providências sobre esse fato ocorrido em Chapada Gaúcha. Então, a Polícia Militar trabalha em Buritis, trabalha em Chapada Gaúcha, trabalha em Formoso e todo o estado de Minas Gerais fazendo esse excelente trabalho, cuidando da sua segurança. E vamos falar agora sobre a dica do dia, não é mesmo, Sargento Silvano? Sobre a questão do assalto. Assalto à residência, assalto a comércio. Qual a dica que a Polícia Militar hoje dá aí para os nossos internautas do portal Buritis? No caso que, se forem vítimas de qualquer assalto, o que a Polícia Militar orienta é não reagir de forma alguma, procurar ficar calmo. A gente sabe que não é fácil ficar calmo, mas a partir do momento que você se trabalha no comércio, aí você tem que estar preparado para essa situação. Se ocorrer, você procure ficar calmo, procure, se possível, colher informações, observar as ações dos meliantes, características que possam ser passadas futuramente para a Polícia Militar, para que possa estar, posteriormente, fazendo rastreamento para a tentativa de localizar esses indivíduos. Como bem disse aqui o Sargento Silvano, é difícil manter a calma mesmo, né? Naquele momento ali é bem complicado, mas tente, o máximo, buscar essas informações. Olha, se o elemento chega de carro, olha o carro, ou de moto, a maioria das vezes é moto, né, sargento? Então, tente observar a placa da moto, cor, né? Porque isso vai ajudar muito, né? O trabalho da Polícia Militar e resgatar o que lhe foi roubado, não é mesmo? Exatamente. Se a pessoa conseguir qualquer informação, que seja pouca, mas já estará ajudando a Polícia Militar. Você falou muito bem aí em características do veículo, dos indivíduos. Qualquer característica que pegar já fica mais fácil para a Polícia Militar possa estar dando continuidade a esse fato desagradável que possa ocorrer. Então é isso aí. Essas foram as informações do dia de hoje, 3 de dezembro de 2012. Mais uma vez, eu quero agradecer, viu, Sargento Silvano, pelas informações, viu, pela transparência que nós temos aqui, na Companhia de Polícia Militar aqui de Buritis, né? Em breve nós estaremos aí com o portal Buritis todo novo, né? Ele vai estar com a página nova e o programa Plantão Policial vai continuar te informando, né, sobre o trabalho da Polícia Militar aqui em Buritis. Na oportunidade, quero agradecer a Polícia, né, Militar aqui de Buritis pela transparência em sempre estar divulgando, procurando, né, divulgar o seu trabalho aí para os nossos internautas. Muito obrigado, Sargento Silvano. Luan Cordeiro, a gente agradece você também por ter nos dado essa oportunidade de estar aqui divulgando para a nossa comunidade buritiense as informações da Polícia Militar e orientações que com certeza ajudarão bastante a nossa comunidade buritiense.